Eu sou o Álvaro Razzuc, sou arquiteto responsável pelo projeto museográfico da mostra, da Rebeca Rosa. Nós estamos aqui no andar térreo, onde temos aqui a obra que vai ser instalada na Rotunda. Dá para ter uma ideia onde ela foi colocada, se chama Universe in April. Essa obra que está aqui desmontada nessas diversas caixas vai ser montada. Nós já iniciamos o processo de montagem, que foi feita uma cobertura da claraboia, porque esse trabalho que será pendurado com cabos de aço lá, ele tem alguns projetores que vão projetar uma imagem num disco de 7 metros de diâmetro. É o segundo andar. Nós vamos entrar na sala onde vai ser pendurado o piano. A obra do piano é um piano pendurado pelos pés, de ponta cabeça, e com sistema hidráulico que ele se abre e as teclas saem para fora e ele faz esse movimento. É uma espécie de espasmo, né, que é uma coisa que acontece em muitos trabalhos da Rebeca. Ali, no pé, foi pendurado uma estrutura metálica para suportar o peso do piano, que tem mais ou menos 300 kg. Os três ganchos saindo para fora, um tubo de ar para movimentar o sistema hidráulico para abrir e fechar o piano. E também uma linha de energia elétrica para poder acionar todo esse mecanismo. O primeiro andar já está praticamente montado, está faltando a sala do piano e o trabalho da rotunda, que agora começa uma pequena movimentação para. Nós vamos primeiro abrir as caixas, verificar os sistemas de fixação. Já existe um projeto calculado aqui, de acordo com o peso das peças. Nós vamos prender com cabos de aço ali, dois pontos em cada barra, para suspender todos essas peças que compõem a obra. Nós temos uma ideia de como fazer o içamento e a fixação, mas isso tem que ser confirmado com o detalhamento da peça, eventualmente alguma coisa pode ser modificada. As obras elas vêm todas bem planejadas, todas organizadas, mas dependendo de cada lugar, alguma adaptação sempre é feita, eventualmente. Vamos descê-la primeiro? Até. Fazer uma exposição dela, por diferentes motivos isso não aconteceu. De repente surgiu uma oportunidade
esse ano de fazer uma grande exposição aqui no CCBB, com fazer uma grande retrospectiva da obra dela, olhando desde os trabalhos antigos até os trabalhos mais recentes e enxergando a poética dessa artista que vai lá atrás, né, no berço do nascimento da arte contemporânea, da arte pujante, assim, vai para o dadaísmo, vai para Man Ray, vai para Dalí, vai para Duchamp, vai para várias pessoas que estavam ali, e ela de alguma forma traz isso à tona com uma verve poética feminina muito pessoal, muito especial no trabalho dela. E é um trabalho que dialoga com diferentes mídias, né? É um trabalho que tem pintura, que tem escultura, que tem instalações, que tem vídeo, que tem cinema. Ela é uma artista multidisciplinar na sua essência, ela olha para todos esses lados e produz uma obra riquíssima que utiliza a micromecânica, que utiliza a eletrônica, que utiliza essas coisas para gerar experiências, em geral, de um conteúdo dramático muito forte. Né? Rebecca Horn é um ícone mesmo, e ela tem um dado curioso que nunca expôs no Brasil, nenhuma obra dela foi exposta jamais no Brasil, nem numa coletiva, nem numa bienal, nem em nenhuma circunstância. E quando ela recebeu o convite, e ela já tinha vindo ao Brasil uma vez com o Astor Piazzolla anos atrás, ela falou, realmente tem algo de mágico nisso, de eu tentar restabelecer esse link. E aí é assim que nasce a exposição. É uma exposição muito grande, que ocupa 11 salas do CCBB, mais a rotunda, né, que tem esse envolvimento de uma coisa espetacular, como é a obra da Rebecca. A gente está, nesse momento, terminando de montar a exposição lá, daqui a 2 dias, e vai dar para entender um tanto de uma oportunidade de imersão dentro de um universo tão rico dos últimos 40 anos.